Eu gostaria de agradecer o convite da Polícia Militar em nome do Tenente para poder vir aqui explicar um pouco dessa união que vem acontecendo entre a Polícia Civil e a Polícia Militar. A Polícia Civil no crime de homicídio, ela atua após o fato criminoso e hoje o papel da Polícia Militar tem sendo em nos auxiliar na colheita de elementos probatórios. Porque muitas das vezes são os militares que chegam no local do crime em primeiro lugar e ali eles podem realizar não só uma prisão em flagrante de suposto autor, como eles também acabam colhendo uma série de informações. Hoje, com o estreitamento de conversas entre a Polícia Civil e a Militar, a gente vem trocando essas informações que vem nos auxiliando no inquérito. Após o fato, nós instauramos um inquérito policial, onde colhemos elementos subjetivos, como depoimentos, declarações, elementos objetivos, como a prova pericial e a perícia. E depois disso, a equipe de policiais civis vão a campo com a colheita e confirmação destes elementos. E depois, concluindo esse inquérito, a maioria dos casos há um indiciamento, onde fornecemos os elementos para o Ministério Público oferecer a sua denúncia. Eu acredito que esse núcleo é muito importante não só na prevenção do crime de homicídio, mas acaba nos auxiliando de grande forma na persecução e na colheita de elementos, porque a Polícia Militar, com maior efetivo, numa atuação direta com a população, ela acaba colhendo informações que vêm nos auxiliar. Esse trabalho preventivo, ele é feito pela Polícia Militar. A Polícia Civil, ela faz um trabalho de persecução, que é um trabalho pós o fato. Nós já recebemos no último concurso, eu acho que de 4 a 5 investigadores, e vem cada vez mais requerendo a Polícia Civil um aumento do número, mas estamos conseguindo realizar um bom trabalho. Eu acho que cada vez mais eu venho conhecendo e aprendendo mais sobre a cidade, a integração com outros órgãos vem sendo importante, assim como eu solicito o apoio da população, que caso tenha informações que possam nos auxiliar, que entre em contato com a Polícia Civil, com a Polícia Militar ou através do Disque Denúncia. Pode nos auxiliar no combate da criminalidade, não só em Patrocínio e nas adjacências. Sim, é com grande contentamento, como delegada não só de homicídio, mas da Delegacia da Mulher, que eu informo que esse ano ainda não houve nenhum feminicídio, nem tentativa de feminicídio na cidade de Patrocínio. Isso é um grande avanço, ainda que muitas vezes vem sendo divulgado o aumento de feminicídio e crimes contra a mulher de modo geral, esse combate vem sendo feito de modo efetivo na cidade de Patrocínio, o que vem impedindo que tais crimes aconteçam. Sim. Vem sendo cada vez mais, vem aumentando essa denúncia, creio que as mulheres cada vez mais vêm tomando coragem de ir até a polícia e denunciar, não é um fato que vem acontecendo mais, mas acredito que muitas das vezes as mulheres vêm denunciando. E isso é importante, todas as mulheres que se sentirem ameaçadas e que vêm sofrendo violência doméstica, pode comparecer à delegacia e contar com o nosso apoio para repressão a essa violência. Não, vem tendo um grande número de prosseguimento nas denúncias e nós vamos instaurando os inquéritos, investigando, apurando e encaminhando para a justiça.